E aí, seres humanos, tudo beleza? Se você caiu de paraquedas, seja muito, mas muito bem-vindo. O meu nome é Roberto Caldeira e o canal aborda entre os mais diversos tipos de assuntos, de cultura pop até comportamento humano. E continuando a saga da era Wings dos Meninos, hoje eu vim reagir a Lost, Cyper Parte 4 e Emma Wrong. Então, se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para receber todas as notificações. E se você tiver alguma sugestão de react, pode deixar aqui na barra de comentários. Então, sem mais delongas, vamos lá! Questionamentos, reflexões. Experiências. Voltei, Rory. Isso aí, cara. Quando você tá perdido, qualquer caminho serve. O Jimmy falou isso no trecho dele, basicamente. Muito foda. Olha esse break. Depois da tempestade vem a bolança, hein? Vai, Tehan. A bridge. Vai, vocais. Nossa, essa música é muito boa. Eu nunca vi ninguém falando sobre essa música. Música injustiçada. E eles estão super combinando, né? Tipo, o Taylor com o Jin e os de Cookie, de preto. Barbaridade. Que nessa música. Last my way. Fica na cabeça. Cyper Parte 4. Vou até aumentar. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Okay.
Meu Deus. Essas roupas dele de patrão. Meu Deus! Eles estão menos agressivos que em Sabe Parte 3 aqui. Tipo, na questão de possessão de país. Sabe Parte 3 foi uma loucura, mano. Só se ficar aqui da capa de uma parte, né? BTS é imprevisível. Deboche, meu Deus, cara. Deboche. Meu Deus. Meu Deus, se eles performam isso na minha frente, eu morro. I know myself. Crédito para sua empresa, cara. Acontecer. Banco do Brasil. Diferente. Não tô me recuperado disso aí, para parte 4. O que eu tô fazendo? Bem denso. Mano, bem... Selfish, selfish. 우린 약해, 20.
Essa letra. A referência. Vai Psy, se for esses são os meninos de Cyber Parte 4? So am I wrong? Eu amo J-Hope. Os Power Rangers, né? Isso aí! Nossa! Gostei. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por ter me acompanhado até aqui e até o próximo vídeo. Falou!